E chegam mais animais exóticos. Eu tô até emocionado com isso, porque eles não param para pessoas que não trabalham, que são vagabundos, até esses australianos. Deixaram trabalhar para se dedicar exclusivamente. Meu Deus do céu. Eu tô até chorando. Que coisa emocionante. E agora descobriram animais inacreditáveis. Por exemplo, tem aqui a cabra chupa fêmea de Varginha, que é uma cabra antídoto para os homens que foram mordidos pelo chupa-cabra. Olha, há dúvidas ainda quanto o negócio dos alienígenas, né? Se ela é alienígena ou se ela é esfaimada. Até hoje não se sabe direito. A galinha xadrez do Brasil, prima do frango xadrez, ela é criada fora do galinheiro porque o xadrez vive aberto, aí ela some. Ah, o pacu pelado. O pacu é um peixe. Você nunca ouviu falar nesse peixe lá do norte, o pacu? Ele é uma subdivisão. Tem Belém de Pará. Tem o pacu pelado e tem o pacu peludo. Os dois. Olha, a moça ali na perna fila tá até rindo da sua ignorância de não saber desses peixes. E tem o peixe-espada bissexual do Xingu. Ele é muito perigoso porque ele corta dos dois lados. Aquele bico enorme. Temos a ostra sem gosto de Bruxelas. Você come, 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 parece que não comeu nada. E o boto gigante cor-de-rosa e de barba branca de São Paulo, que tem... Boto cor-de-rosa é a... Não vou nem responder, vou xingar. Ele é... o goleiro mais vazado da história... Não, não. Ao contrário, é o goleiro com o maior número de gols na história do futebol mundial. E o São Paulo, time que ele defende, eu estou falando que poderia dizer, ele acaba de conquistar o Campeonato Brasileiro, mas claro que futebol é, como dizem alguns locutores, é association, é um esporte de equipe. Então, ele contribuiu e muito para que o São Paulo conquistasse o Campeonato Brasileiro. Rogério Ceni. Deixa eu ver a camiseta já. Primeiro, boa noite a todos aqui, que é um prazer estar aqui boa com noite. Vocês. Com vocês todos é um prazer. Eu falava pro Jô que quando eu cumprimentei, que um cidadão comum brasileiro ser entrevistado por ele é uma honra. E em uma única vida, você voltar ao programa pela segunda vez, isso é maravilhoso para qualquer um. Eu fico muito contente por isso. Imagina. Essa camisa é uma camisa que representa uma marca que eu obtive agora no mês passado, jogando pelo São Paulo, que foram 700 jogos como profissionais, como titular do São Paulo. Então, uma camisa especial, foram poucas unidades produzidas, e aqui eu fiz uma dedicatória para você e trouxe essa camisa. Eu tô vendo que você tomou diferente. Cuidado de que ela fosse pro meu tamanho, assim, né? Eu vi a história do boto cor-de-rosa, né? Nada a ver com você, né? E aí eu pensei, vou levar uma pro Jô também, já que tem o boto cor-de-rosa, leva uma quero. Pro Jô. Pronto. Não. Eu também quero. Você quer mesmo? Só se experimentar aqui. Tira a roupa toda, vem pra cá. Beijo pra você. Guarda pra mim que eu adorei. Mostra. Abre ela pra ver direito. Aí. Ok, agora do outro lado. Ah, obrigado.
Maravilha, adorei. Gostei, manga comprida, tudo goleirão mesmo, é tricolor, né? Eu sou tricolor. Pois é, então, a camisa também é do tricolor. É, não. São Paulo, Rio. Poxa, do meu... do Fluminense. Continua ali. Não, mas vai escapar. Vai, porque o Fluminense tem uma coisa, ele escapa. Escapa. Isso aí... De um jeito ou de outro, escapa. Escapa. É um time persistente. Você sabe que eu sou sócio do Fluminense desde que eu tinha 8 anos de idade, 9, uma coisa assim. Faz uns 30 anos, então, né? Faz uns... É 32, mais ou menos. 32 anos. Mas... É negócio de time. É uma coisa... Você tem um mesmo, não adianta. Não tem jeito. Tem pessoas que torcem por um time aqui, outro em São Paulo. Um em São Paulo. Um no Rio. Rio Grande do Sul. É, um... É. Sabe? Um... Sei lá. Tchecoslováquia, outros... O Bira tem time em Moscou, que é aliás, é em Kiev, na Rússia, o Dinamo. Dinamo. Ele torce pelo Dinamo. Tá certo. Quando joga Bahia e Corinthians, ele fica numa dúvida. É o único jeito do mundo que torce pelo empate. Pelo sempre. Empate. É, sempre. Olha só. Qual é essa a grande emoção de conquistar... É o primeiro campeonato brasileiro que você conquista? É, por incrível que pareça, nós temos... Né, o São Paulo, nos últimos anos, conquistou muitos títulos internacionais. Libertadores, Mundial, e vem chegando sempre às finais dessa competição. Mais o Campeonato Brasileiro, eu há 10 anos eu sou titular de São Paulo, e pela primeira vez que eu tive a oportunidade de conquistar esse brasileiro. Conta um pouco da tua vida como goleiro. Antes de jogar pelo São Paulo, você não jogou? Joguei pelo Sinop Futebol Clube, no Mato Grosso. Como é o nome? Sinop, é o nome da minha cidade, da cidade onde eu morei, no Mato Grosso, de 85 a 90. Eu nasci em Pato Branco, no Paraná. E aos 12 anos de idade eu fui para morar em Sinop. Meu pai mudou para lá, nós somos a família toda para lá. Com que idade você era menino? Tinha 12 para 13 anos. Ah, já batia uma bola, já jogava futebol? Já jogava brincando, como todo garoto deveria jogar, sem aquela pressão do pai, mãe, não, vai ser jogador de futebol. Gostava de jogar futebol. É, são duas pressões terríveis que acontecem no Brasil. Hoje mais, né? Antigamente não era tanto, hoje acho que mais. Hoje é. E a outra é de mães que fazem pressão para suas filhas. Com 12 anos, 13 anos, serem... Modelos, né? Modelos, com 13 anos. Agora, o que eu acho curioso, que realmente o Brasil é o país dos paradoxos, tem filmes que uma criança que tiver 13 anos não pode assistir, né? Proibido para menores de 13 anos. Agora, pegar essas meninas no interior, de famílias pobres, jogar 5, 6 num apartamento em São Paulo... E elas ficam ali esperando para serem fotografadas, etc. Aí é permitido. É isso se todas dessem certo, mas a grande minoria é que consegue o sucesso, né? E às vezes há... Como também no futebol. E você agrava problemas futuros, às vezes, né? Psicológicos, isso tudo, para crianças dessa idade. Porque 13 anos ainda é uma criança. Nossa. Eu acho. Oh, 13. Enfim. Sobretudo, quer dizer, é uma criança que já tem um pensamento adulto formado, só que o pensamento mágico é muito mais forte. Então ela só pensa na síndrome de Cinderela, né? E pode ter uma frustração muito grande futura, assim como um atleta de futebol, assim como os garotos que iniciam no futebol. Enfim, eu joguei no Sinop em 1990, no Sinop Futebol Clube, que foi o primeiro clube que eu joguei. Aí você tinha que idade já? Eu tinha 17 anos. Nós somos campeões. Foi a primeira vez que um clube do estado do Mato Grosso, um clube do interior do estado do Mato Grosso, foi campeão profissional mato-grossense. Você já era goleiro? Eu era terceiro goleiro no começo do campeonato. O time era uma equipe montada com jogadores que vinham de fora e algumas peças da cidade mesmo, porque não teria condições de custear, né, todos os jogadores. Né, uma equipe modesta, uma equipe que estava começando ainda na primeira divisão do campeonato mato-grossense. E eu era o terceiro goleiro. Os dois primeiros goleiros se machucaram. E aí eu tive a oportunidade, no meio do campeonato em diante, de ser titular do time e jogar até a final como titular. Foi preciso muitas orações para esses dois goleiros se machucarem? Não, rapaz, eu não rezo para ninguém, não. Foi muito por acaso. Eu trabalhava no Banco do Brasil nessa época. Eu trabalhei 4 anos no Banco do Brasil como menor estagiário. Dos 13 anos e 10 meses, dos 14 anos até quase os 18 já anos. Já ali na batalha. Já na batalha. Eu sempre gostei muito de ter essa independência, assim, sempre poder ter as minhas coisas, de poder pagar as as despesas, né? E qual foi o segundo time? Já foi o... São Paulo Futebol Clube. Eu joguei no Sinop 4 meses, nós somos campeões mato-grossenses. 2 meses depois eu vim fazer um teste, em 1990, no dia 7 de setembro de 1990. Eu vim a São Paulo fazer um teste no São Paulo e tô aqui até hoje, rapaz. Vai fazer daqui a uns alguns minutos, vai fazer
16 anos e lá vai pedrada. Eu nunca vi essa marcação de tempo. Vai fazer 16 anos. Eu tô brincando com você. E lá vai pedrada. Foi agora. Pá! Ô, Rogério, nesses anos todos de São Paulo, você chegou a ter algum atrito sério ou com o treinador, ou com o técnico, ou com algum colega de time? Não, sem citar nunca, nomes. Nunca. Todos os treinadores. São Paulo tem uma coisa bacana de escolher. Escolher treinadores. Eu acho que trouxe sempre nomes bons de se trabalhar. Eu acho que tem que haver um respeito. Mais que você que tenha um reconhecimento público, que é uma coisa bacana, que você tenha a força da sua torcida, mas eu acho que tem uma hierarquia que tem que ser respeitada. Mas mesmo que você, por exemplo, o Mário Sérgio foi um treinador em 1998, que é um cara que eu gosto muito, e que chegou no São Paulo e disse, olha, eu não quero que você bata mais faltas. Eu simplesmente acatei a decisão. Lógico que não fiquei feliz com aquela decisão, mas nunca respondi, nunca questionei. Não, mas nunca... nada me surpreende vindo de um técnico, de um treinador, nada. Então, naquele momento, ele achou que era melhor aquilo, eu acatei. No fim, viramos grandes amigos. Continuei sem bater falta, é bem verdade, não penso que eu voltei a bater falta, que eu não voltei. Mas ele, no final do ano, saiu do clube. E vocês ganharam o campeonato esse não, ano? Não, esse ano foi um ano difícil, até o Mário chegou numa época que já estava complicado. Foi o pior ano que nós participamos em Campeonato Brasileiro. Chegamos a ficar ali mais ou menos como o teu Fluminense está hoje, né? Brigando ali no final, depois escapamos na última hora. Foi o pior ano nosso de Campeonato Brasileiro, dos últimos 10 que eu lembro. O que você acha desse hábito do torcedor? A gente observa isso muito agora no basquete, né? Quando as meninas estavam ganhando tudo, né? Você disse assim, ah, não, nós ganhamos bem, a gente vai jogar, vai ganhar, do quanto falando, nós ganhamos e tal. Aí quando perdeu, disse assim, pois é, elas perderam no final. Quando ganha é nós e quando perde é eles. É, eu acho que do basquete pro futebol há uma subdivisão muito grande. Futebol não, mas também não tem isso, o torcedor, quando ganha, o time ganha, nós ganhamos o jogo. E quando perde, pô, eles perderam. Isso é normal, né? Tudo que envolve paixão e emoção, né? Aquela coisa de momento. O torcedor, ele tem todo o direito. Ele é um apaixonado por aquilo e quer ver sempre o time ganhando, sempre o time conquistando. Você já viu o jogo do São Paulo de cima? Sem estar jogando, mas e sentar já. No banco também? Já. Quando eu tive uma lesão até agora nessa fase final de campeonato, fiquei dois jogos fora. Eu acabo... Não assisti de cima, porque eu fui no estádio, mas assisti de dentro do vestiário, que é abaixo do nível do solo. Mas assistiu então... o quê? Pela televisão? Pela televisão. Bom... Você, quando assiste um jogo assim pela televisão e que o teu time está jogando, você, então, como profissional, é uma coisa que te envolve mais ainda, você consegue enxergar o outro time jogando? Sem dúvida. O que o outro time está fazendo? Sim, mas é muito mais fácil enxergar o outro time dentro do campo de jogo do que pela televisão. Não, eu sei, mas por isso que eu estou perguntando. Que o ritmo como é muito a gente diferente. Vê. Não dá para você enxergar muita coisa pela TV. As TV hoje em dia, com a cobertura acho que tem, né? Você não está entendendo, eu não estou formulando certo a pergunta. Porque, por exemplo, quando o Fluminense joga, eu estou vendo de casa, eu e vários torcedores, você fica tão preocupado com o que o teu time está fazendo que você não percebe direito a tática do adversário. Você acompanha mais o teu. O adversário você só percebe quando tem uma jogada ou um jogador que desequilibra. O torcedor, em geral, é assim. Ele está prestando atenção no seu time. Depois de um certo tempo como profissional, atuando, o teu pensamento muda com relação ao futebol. Claro. Você vê o futebol de forma diferente. Agora, o torcedor, ele tem todo o direito de ver o erro do seu jogador, de xingar, reclamar, e não pode. Como é que pode perder um gol desse? Como pode errar um pênalti? Como pode? Isso é uma coisa natural do torcedor. Hoje, para mim, por exemplo, é bem diferente. O futebol eu vejo de forma bem diferente. Aliás, Rogério, esse negócio de pênalti, se foi pênalti, não foi pênalti. Houve uma época que eu achava que devia se usar o recurso eletrônico para julgar esse tipo de coisa. Hoje em dia eu tenho certeza que é ridículo usar, porque a gente cansa de ver, por exemplo, um pênalti duvidoso aí, passa o VT do pênalti, né? Replay duas, três vezes. E durante essas duas, três vezes, alguns comentaristas dizem, não, foi pênalti óbvio, olha lá. E a outra metade é assim, não foi. Não é isso, eu acho não que adianta nada, pela né? quantidade de câmeras hoje que existe cobrindo uma partida de futebol, por determinado ângulo, na primeira imagem que passa, o comentarista de arbitragem fala, não, foi pênalti, com certeza. Daí depois passa um ângulo invertido da imagem e vê que nem tocou no jogador. Não, não foi. Foi, não foi. Então não adianta ficar o juiz parar para ficar E como analisando. Você dificilmente consegue ter o ângulo de visão do árbitro, porque o árbitro está dentro do campo, você não consegue colocar uma câmera dentro do campo para acompanhar. Então não adianta, você vai ficar julgando um ser humano que é passível de falha. E eu acho que o bonito no futebol é esse tipo de coisa também, né? É
a decisão do juiz. E às vezes do juiz vê, do juiz, como o gol de mão do Maradona contra... É difícil, é uma lance difícil. Aquilo é maravilhoso. É. E eles não foi com... Foi com a mão de Deus. A mão de Deus e a cabeça... Na mano de Deus. Maradona. É. Sensacional. É. A gente tem... Eu vou deixar aqui para o nosso segundo bloco, porque esse papo aqui tem muito ainda que contar. Eu vou deixar alguns gols que você fez. Uhum. E temos uns VTs também de defesas, mas a montagem que a gente recebeu das defesas não tem nenhuma defesa espetacular. Não tem pega boas, muito, né? Hein? Não pega muito, então não tem defesa espetacular, né? Não defende tão bem, então não vai com defesa tão... Para. A zaga é boa, o meio de campo é bom, tem dois volantes bons na frente, aí o goleiro joga tranquilo. Você fica, parece até o Luciano Huck falando. Não, não brinca não. A última vez já tive com o Luciano aqui. Me lembro. Aliás, foi engraçado que o Luciano também tem uma presença de espírito. Quando ele levantou para mostrar que era mais alto, o Luciano subiu aí no banco. Para ficar é mais. Mas eu reservei um gol que eu vejo com muito prazer, um gol que você fez, e que eu não sei por que me dá um certo prazer. Ah, eu já imagino até que gostei. É, você já viu, até vamos Mas lá. Mas eu vou dizer para você que vai dar prazer dobrado em mim. Olha aí. É esse mesmo. Olha que golaço. Um golaço. Olha aí. Empolgado com o 20º gol dele de falta, o goleiro corre para comemorar com a torcida. O Fluminense se apressa em sair com a bola e Roger chuta do meio campo para marcar um gol maravilhoso. O zagueiro Emerson ainda tenta salvar de cabeça, mas não impede o golaço de Roger. Tá bom, chega. Quantas noites você passou com esse pesadelo na cabeça? Não. Esse gol te deu muito prazer no momento, mas o resultado do final do jogo foi 4-3 pra nós, viu? Só vou te avisar. E o gol que eu fiz, gol que eu fiz foi o quarto. E esse gol foi o terceiro, né? E se você puder, dá pra repetir a imagem aí ou não? Com maior prazer. É? Vamos lá, repete. Só a primeira parte, tá? Tô brincando, não. Você deve soltar. Pode ir, pode. Não, o teu chute é espetacular também. Mas o parece o até Roger, o Roger. O do Roger ficou mais bonito. O Roger ficou mais bonito, tem que admitir. Ó, eu faço o gol pra você ter uma ideia. Nós comemoramos, né? Vai aparecer o Mauro Naves até que tá comentando aí, vai contar a história do 20º gol. E aí a hora que dá a saída de bola, você vai ver que o gol é irregular. Olha lá, tem vários jogadores de São Paulo ainda no círculo central e no campo de jogo, mas o juiz prefere dar continuidade no lance. E aí o desespero bate, meu filho, aí não tem mais jeito, aí é só voltar e... Foi um golaço, realmente foi um gol que não vai acertar tão cedo outra bola dessa. Você disse que o gol foi irregular? Foi irregular. Não tem importância. Não? Se deixa feliz do mesmo jeito? Não, não tô falando nem como torcedor do Fluminense, que isso seria bobagem. O que eu digo que não tem importância é no seguinte sentido, é um lance que entrou, tanto que o resultado de 4-3, primeiro que não é surpreendente, né, de ter ganho do Fluminense, como em certas épocas não seria surpreendente o Fluminense ter ganho uma partida, como já ganhou. Várias o que interessa vezes. É que na história do futebol o lance fica mais importante do que o resultado, se valeu ou não valeu. Porque, no fundo, é tão bonito como espetáculo, sim, né? Você, o goleiro ir lá fazer o gol e, quando está comemorando, o Roger pega bem na bola. Porque é claro que aquela bola podia cair em qualquer lugar. Qualquer lugar. Mas foi cair na dentro. Na gaveta. Foi... Não, que pra ninguém calcula, né? Que o Roger disse assim, agora eu vou chutar onde? Vai ali na gaveta. Lá, não. Chuta na direção do gol, né? É claro. É, mas foi um lance que, eu acho que assim... Privilegiado foram as pessoas que tiveram no estádio, viram que uma puderam, coisa diferente no futebol. Que puderam né? assistir. Eu acho que foi bacana, eu acho que. Agora, tem uma defesa falha sua que foi terrível. Então não foi defesa, então? Não, não foi uma defesa. Chegou, um foi frango, uma tentativa. Não, não. Foi numa cobrança de pênalti. Quem bateu foi o nosso Fabinho. Ah, tá certo. Isso faz anos aqui na frente. Na estreia do programa. Bom jogador, bom batedor de pênalti. Você vai botar o do Luciano atacante. Também que ele bateu ou não? Não. Não? Ah, aí. Tá. Deixa eu lá. Só um. Atenção. Mas... Fabinho, eu quero ver se é bom mesmo. É, ele joga bem? Falou que joga bem, que estraçalha, que põe todo mundo no chão, derruba todo mundo. Tá pronto, Rogério? Tem outro. É de esquerda? É? Então, atenção. É gol. Rapaz! O que você está fazendo aqui na TV?
Não, ele bateu essa bem. Né? Bateu bem, mas foi um pênalti. Não que eu tenha ido conforme eu iria no jogo, mas não, mesmo claro. Num jogo, foi bem a batido. Chance de, da bola ter entrado seria muito grande. Qual é? Porque realmente quando o goleiro está lá no meio do gol, esperando o pênalti ser batido, para você aquele gol duplica de tamanho, né? Muito pelo contrário. Fica menor? Pra mim, fica muito pequeno pra quem bate. Nossa, pra ele é que fica... Mas pra mim, não. Ainda. Eu acho que o costume vai com o passar do tempo. Pra mim, é uma situação completamente tranquila pro goleiro. Não, eu sei, mas digo, psicologicamente, pra quem bate, parece que o gol é muito sim, maior... É obrigação. É muito menor pra quem bate. Não, sim. Tô falando bobagem. É muito menor pra quem bate. Meu Deus, como é que eu... Não tem espaço. É verdade. Pra eu chutar. E quanto né? mais vai afunilando numa competição decisiva, o espaço vai diminuindo também. E pra você final... vai ficando cada vez maior. Não, pra mim maior. Tranquilo. Pra mim, eu acho que o costume vai fazendo e a obrigação passa a ser sempre do batedor. Porque eu também bato pênalti no meu time. Então eu sei a diferença da pressão que é você ter que converter o gol e dar tranquilidade. Ou, sei lá, dependendo, lógico, de cada caso. Nós tivemos, por exemplo, caso na Libertadores de ter que pegar o último pênalti no, de qualquer maneira para prosseguir na competição. Aí sim começa a ser uma pressão psicológica grande. Agora, eu, se eu fosse você, eu não aceitaria ser batedor oficial de pênalti. Eu também não, mas é uma responsabilidade que a gente tem que carregar. É difícil. Falta sim. Porque falta é muito, depende muito da habilidade de quem bate. Você bate pênalti falta também, que é né? uma coisa impecável. Pênalti também, mas o que você já viu de grandes batedores perderem né? pênalti. Jogar fora a bola, o Bádio na Copa de 94, o Zico, no meu time há muito tempo, o Pinheiro, que era o zagueiro, que era o batedor de pênalti. Mas isso faz tempo, né? Faz. Isso eu reconheço que faz tempo. Era um Pinheirinho, inclusive, naquela época, né? É, eu era bem... Põe de novo o gol que ele tomou, por favor. Chama a nossa vinheta, vai. Vilém. Aqui ao meu lado, o Rogério Ceni. Eu acho, inclusive, o que é mais importante do que tudo isso é que você sempre teve um comportamento ético insuspeito, não é? Ninguém pode falar nada. E, infelizmente, você teve que enfrentar um comportamento um pouco leviano, um pouco precipitado de uma... comentarista, que aliás uma moça inteligente e tudo, e falou um negócio no ar que você tomou providências imediatas. Mesmo assim, você notava pela cara dela que ela estava inteiramente sem jeito de ter feito aquilo. Apesar disso, você continuou a levar adiante aquilo? Você perdoou? Como é que você fez? Você, não é o caso de perdoar, é que a pessoa quando coloca em dúvida o teu caráter, é uma situação complicada, porque a pessoa te achar ruim, incompetente, eu acho que é uma série de coisas que, mesmo o tempo não mostrando isso, eu acho que você tem o direito de opinar. Mas quando a pessoa fala sobre o seu caráter, você cometeu até um crime, que falsificar uma assinatura seria um crime, né? Então você tem que levar adiante um negócio assim. Então eu não teria como regredir nesse negócio. Eu sei que é uma coisa muito chata, não, muito você regredir, complicado. Não, mas ela regredindo, não há possibilidade dela dizer, não, eu errei, bababá, olha, eu isso não, continua valendo? Eu não tenho condições de... Isso aí é uma coisa que eu não, nem posso falar, porque foi pedido segredo de justiça não, eu não no processo, falar, não. Né? Tanto que eu não citei nem e nome. O juiz deferiu o pedido, então eu não teria nem condições de dar detalhes ou coisa não, mas assim. Quero, de, né? Nem quero. Mas é muito chato, eu acho que assim, o ser humano em geral é uma coisa... só que é uma situação muito difícil de você administrar. Cara, porque, sabe, as pessoas elas vão colocando, a mídia hoje tem uma rapidez para espalhar tudo isso. Então você tenta se defender, a única coisa você tenta se defender de uma situação que não é uma situação normal. Não, e o que eu acho que foi positivo no caso é que, por coincidência, você estava vendo o programa, então você... pôde falar imediatamente na por coincidência mesmo, porque eu nunca, esse horário, eu estou sempre saindo de casa para trabalhar, mas aquele dia eu fui trocar o sapato, para você ter uma ideia. E por um acaso liguei, porque eu gosto de assistir Sport TV, porque é um programa bacana, é um programa que tem canais fechados, eu acho que são bem legais a parte de esporte. Também. Uma situação desagradável, mas que tende a ser resolvida aí nos próximos meses. Ô Rogério, você é o goleiro com o maior número de gols na história, hoje em dia? No mundo, que são... Hoje 67, se não me engano, né? Hoje são 67. 67. Eu bati esse recorde com 63 gols. Que era o recorde? Do Chilavé.
O José Luiz Chilavé. Que era um goleiro, eu entrevistei ele aqui, era um goleiro maravilhoso, né? Era, foi um ótimo goleiro. Foi um e goleiro também aqui. Uma pessoa de atitudes impecáveis, né? Se não me falha a memória ou não? Não sei, não durante são tão impecáveis não? Assim. Uma vez ele... Impecáveis, é o que eu falei, atitudes impecáveis. Também não cabe a mim julgar ninguém. Eu lembro de um lance só, assim, em capital, que foi uma cusparada que ele deu no Roberto Carlos, no jogo Brasil e Paraguai, que a tua produção até deve lembrar disso. E o Roberto Carlos não revidou porque estava arrumando as meias? Não faça isso. Não, ele não revidou... Não estava lá? Oh, não, não, não. Ele não revidou por ser um cidadão educado e saiu do jogo. Mas, assim, é um goleiro, um cara com personalidade, que sempre teve opiniões fortes, acho que ajudou muito o seu país, na divulgação do seu país, por isso merece também todo o respeito da gente. Tem jogadores que se... Você está falando isso? Estou falando que eu entrevistei o Chilavera aqui. Tem jogadores que se transformam dentro do campo, não tem? Que enlouquecem mesmo? Em qualquer situação que você... Quando alguém tira uma coisa sua de forma... Por exemplo, o árbitro, quando você fala do pênalti, que marca, você está de frente para o lance, você viu que não foi um pênalti, o cara vai lá e dá o pênalti. Por mais que a gente tenha conversado e acredito, a gente não pode ficar mostrando ângulos diferentes, julgar o árbitro. Mas quando você está sendo prejudicado e está se sentindo prejudicado, às vezes um pênalti, um lance num jogo, ele define um ano todo de trabalho. Então é onde o cidadão sai de um ano, às vezes mais. Porque você, por exemplo, um erro que aconteça num campeonato brasileiro, como foi esse, de 38 rodadas, que começou em abril. Já imaginou uma equipe perder o campeonato por um erro do árbitro? Você trabalhou 8 meses aí seguidos para chegar numa situação. E aí é onde você passa dos limites, às vezes você perde a razão até. Eu não estou lembrado. Você foi expulso de campo? Fui expulso 3 vezes nesses 703 jogos que eu tenho pelo São Paulo, mais 17 foram... jogos pelo Sinop e mais uns 17, 18 pela seleção. 750 partidas que eu joguei. Em que circunstâncias? Duas vezes. Uma vez... Pelo São Paulo, as 3 vezes? As 3 vezes pelo São Paulo. Eu peguei a bola com a mão fora da linha da grande área. Um lance para cartão amarelo, era começo de jogo contra o Vasco, foi esse jogo. No Rio de Janeiro, o juiz achou por bem me expulsar. Eu fui embora mais cedo. Meu time perdeu de 7 a 1 esse jogo. Quando você foi expulso, estava... Estava 0 a 0. Foi 6 minutos de jogo. E aí, lógico, você jogar 84 minutos com um jogador a menos, caso do adversário, nós acabamos nos controlando um pouquinho. Com jogador a menos, como? Com reserva jogando? Não. Nós, 11 contra 11, fui expulso. 11 foi contra expulso, 10. Claro, né? Perdão. Então, perdão, foi saindo. E as outras 2 vezes por reclamação. Mas uma foi uma coisa interessante, uma até uma situação interessante. Muito menos para você. Não, tá. Interessante para mim também. Foi um jogo São Paulo e Santos, no Morumbi, o jogo estava 1 a 1, e teve um bate-rebate na área, a bola, eu acho que a bola entrou, tá? Mas eu tinha 2 cartões amarelos naquela situação, e foi uma época que a Federação Paulista, você tomava o 3º cartão amarelo, ia para julgamento, você tomava o 3º cartão amarelo, ficaria suspenso um jogo. Você, quando tomava o vermelho, você tinha um tribunal que julgava o teu cartão vermelho e, conforme fosse determinado, você já poderia, se fosse jogado dessa maneira, você já poderia estar presente no próximo jogo. Então, era o Paulo César de Oliveira, o árbitro. E aí deu o gol do Santos. E ficou aquele gol, num gol, não deu gol, tá? E ele correu pro meio, deu gol. E todo mundo saiu revoltado atrás dele. Porque eu até achei que foi gol, mas eu não podia admitir que tinha sido gol naquele momento, né? Eu tinha que também reclamar, né? E a hora que eu fui reclamar, ele me deu o cartão amarelo. No que ele me deu o cartão amarelo, eu lembrei que eu estaria suspenso pro jogo de volta na Vila Belmiro com o Santos. E aí eu disse, mas eu não posso ficar de fora, né? Aí eu cheguei e continuei reclamando para ver se ele me expulsava. E ele não me expulsava, né? E eu fiquei ali no meio campo reclamando. Eu disse, ó, se você não me expulsar, eu não volto pro gol. Eu falei. Aí ele pegou o cartão vermelho e me expulsou. Eu fui julgado. Não, é sério. Eu fui julgado e fui absolvido e no jogo seguinte eu tava jogando. E se eu ficasse só com o cartão amarelo, eu não teria... Eu não poderia ter jogado o jogo seguinte. Como era o nome do árbitro? Paulo César de Oliveira. Te enganou, Paulo César. Não me enganou, não. A minha reclamação, ela foi merecida de expulsão. É que ele, lógico, ele queria... Né, foi um lance difícil, realmente. Né? Não, eu disse, olha, mas eu gostei da eu disse, jogar. Se você não me expulsar pro te gol, enganou, te enganou, pro gol eu não volto. Era o que ele queria ser expulso. Bobo. Oh. Não é bobo. Era um ótimo ato, um ótimo ato. E esse teve uma outra terceira vez também que foi por reclamação. Aliás, foi por uma simulação. O jogador da Ponte Preta, nós empatávamos o jogo no Morumbi, e eu
fui, ele não quis devolver a bola, eu dei um pisão firme no chão e o jogador simulou que eu tinha atingido ele, quando não tinha encostado. E aí o árbitro veio e deu o cartão vermelho para mim. Faltavam 5 minutos para acabar o jogo, nós acabamos indo. O Gustavo Neri foi pro gol, um jogador de linha foi pro gol, no meu lugar, e nós acabamos tomando. Na única bola que foi, o jogador fez o gol de cabeça e nós perdemos. Mas por que não botaram o goleiro reserva? Já tiraram as três substituições. As três substituições realizadas e não podia colocar o goleiro. Aí foi o Gustavo pro gol. Na única que foi. E quem foi que fez essa simulação? Foi um jogador da Ponte Preta, não lembro quem foi o jogador na época, eu não consigo lembrar. Um artista, né? Porque pra enganar o goleiro, pra enganar o... Não, porque a hora que eu fui pegar a bola, ele chutou a bola pra longe, né? E aí o juiz achou que eu tinha pisado no pé dele alguma coisa, eu pisei do lado, ele tropeçou, fez de conta que tropeçou, mas foi uma simulação. Essas jogadas de malícia eu acho incríveis. Uhum. O negócio do Pelé que se agarrava no zagueiro na hora de cobrar, escanteio, caía e já gritando pro juiz, ah, o que é? Claro que o Pelé não iria fazer uma coisa dessas. Imagina. Aí, pá, expulsava o outro. É verdade, mas acontece muito ainda. Hoje era muita simulação, principalmente para pênaltis. O jogador vem, a hora que ele vê que não tem mais condições, ele dá o tapa na bola, chuta o goleiro sabe? Ele chuta o braço do goleiro, cai e muitos juízes ainda acabam, muitos árbitros, né, acabam ainda dando penalidade. A gente tava falando do seu lance ali, do negócio do gol do Roger, que eu disse que é uma coisa que fica para a história do futebol, independente do resultado, seja o que for. Tem aquele lance que você lembrou do Higuita, do colombiano, defendendo, fazendo em Wembley, esse jogo foi em Wembley, Inglaterra e Colômbia, se eu não me engano. Foi a última partida, se eu não me engano, de Wembley, antes de fechar, e ele fez um lance. Você tem a imagem aí? Foi em 1995, a imagem que nós temos foi colhida na internet. Então não é uma boa imagem, mas vale como reportagem, que talvez muita gente aqui não tenha visto. Vamos soltar? Jovens aí. Olha aí. É muito legal, Fred. Passa de novo, pode. Ele deu uma cambalhota. Olha lá. É um lance muito bacana. Tá bom. Lógico que é um lance muito mais circense do que objetivo, né? Claro. Mas como o futebol é espetáculo legal também, é uma coisa que vai ficar, né? Tanto é que 10 anos depois, aí 11 anos depois, a gente tá ainda vendo hoje um ver programa ele, como ele, o seu. E talvez aquele lance seu também vá te perseguir pro resto da vida. Aquele... Eu acredito que tem outros, assim, que não, são melhores para te perseguir. Tem outros que merecem mais, evidente. E tem outros piores também, né? Não, mas os piores a gente não mostra hoje aqui. Mas se acontecesse isso com uma pessoa menos, com um goleiro menos famoso e menos... de menor qualidade, e também com um cobrador de falta que não fosse como você é, talvez não ficasse na história, né? Porque a gente já vê lances assim com desconhecidos que passam e acaba. Né? A gente viu ainda há pouco um daquele que o cara vai recuar a bola e o zagueiro acompanha a bola com o olho, assim, e a bola entra. O goleiro erra o chute, a bola acaba entrando. Eu tava te contando que eu vi uma que o cara... dribla o goleiro cai de bunda no chão, aí ele vai até a entrada do gol, espera o goleiro se levantar, o goleiro se levanta, quando o goleiro vem correndo, ele empurra a bola para dentro do gol, olhando pro cara, pro atacante, ele chuta assim, empurra, a bola bate na trave e sai. Ele fica com uma cara de bunda e não tem o que fazer. E o time quer matar numa hora dessa, sujeito, não quer? Nenhuma. Essa é uma hora que não dá pra brincar. Fazer uma gracinha. O negócio de ser goleiro, sendo também um atacante. Você chegou a jogar lá no começo? No começo, né? Quando eu era garoto, eu jogava na linha. Nunca joguei no gol, assim, quando pequeno, nos meus 12, 13, 14 anos. Eu comecei a jogar no gol muito tarde, com 16 anos. Nilo Neves, que era o treinador do Sinop Futebol Clube, me convidou aos 16 anos para fazer um teste. Eu passei nos testes, mas como eu trabalhava no banco, não quis deixar e tal. No ano seguinte aí que eu comecei a jogar, mas até os 14, 15 anos, assim, eu sempre joguei na linha. E você foi pro gol basicamente por causa da altura de ser o menino mais alto? Não, porque num jogo, eu trabalhava no Banco do Brasil, na Associação Atlética do Banco do Brasil, na BB, tinha um time que a gente jogava todo final de semana, e o meu chefe era o goleiro. E aí um dia o meu chefe faltou, eu era o mais jovem, por educação eu acabei indo pro gol. Muito contrariado. Muito contrariado mesmo, porque eu não gostava. Mas peguei tudo aquele dia. Não,
você não vai mais jogar na linha. Eu era meio ruim na linha também, na verdade, os caras jogaram pro gol. E lá eu fiquei até hoje. Vamos ver algumas defesas e alguns gols do Rogério Ceni agora, pra valer, vamos lá. Esse é o primeiro gol na volta preferidos. Do São Paulo na Libertadores, justamente. É, nesse jogo eu fiz dois gols contra gol o Tigres. É uma pintura. É, aqui no Morumbi com 60 mil pessoas aí. Foi um 4-0 pra nós esse jogo. É, foram esses dois gols no mesmo jogo. Ah não, esse é contra a Universidade do Chile, também pela Copa Libertadores. Estádio lotado, Morumbi cheio, é sempre bonito. E esse foi meu primeiro gol. Primeiro gol da minha carreira, 97, dia 15 de fevereiro de 97, contra a União São João em Araras. Olha. E esse foi o gol que deu o título do São Paulo, do Campeonato Paulista de 2000 contra o Santos. Bateu na trave. Ela bateu na trave. Esse foi o milésimo gol do São Paulo em jogos pro Campeonato Brasileiro. São Paulo Internacional no Morumbi. Eu acho que foi em 2000, se eu não me engano. Milésimo gol. Agora? E esse é o teu gol predileto. Esse é contra o Palmeiras em 2002. A barreira tava molhada, a barreira ficou um jogador debaixo da trave e eu acabei. Esse é contra o Corinthians naquele 5-1 no Pacaembu no ano passado. Não lembro que ano foi exatamente, se foi ano passado ou atrasado. Este contra o Vasco, desviou na barreira. Esse eu contei com a sorte. Esse contra o Paraná. Campeonato Brasileiro também do ano passado. Esse contra o Palmeiras, Campeonato Paulista. E esse é o gol que foi o do recorde, o 63º. E esse é o 64º feito no mesmo jogo também nesse ano. Agora em 2006. Olha. Ô, Willen. Eu queria passar o segundo gol para fazer um comentário aqui com o Rogério. Segundo da série aí, tá vendo? Põe no começo, não sei se é o primeiro, acho que é o segundo. Põe do primeiro. Tires, acho que é do México. Não sei, deixa eu ver aqui. Esse é o primeiro. Esse é o gol da volta da Libertadores, do São Paulo, depois aí, de... Aí, o segundo. Esse gol? Esse aí, quer ver? Aí, esse aí. Volta ele um pouquinho, volta esse gol. Esse gol lembra demais, que também não é do seu tempo, mas me lembra demais, sabe o quê? A folha seca do Didi. Do Didi, né? Porque a bola faz uma coisa meio espantosa. O Bira, que... Imagina, se eu vi, imagina o Bira. É, eu não vi o Didi jogar. Não, aqui só não viu mesmo Brasil o Derico e o Chiquinho, né? Brasil e Paraguai no Maracanã. Cala a boca, eu acabei de falar. Que Brasil e Paraguai, não tô falando nada disso. É, óbvio. Eu tô falando... Se auxilia ele e faz isso com você. É, aí, uma mano. Maldade. Eu tô falando o seguinte, dessa técnica que ele chamou, ele apelidou de folha seca, que é o seguinte, a bola sobe, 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 quando você pensa que ela vai sair, ela cai que nem um peso, né? Ela pum... E cai dentro do gol. Então o goleiro pode fazer um golpe de vista achando que aquilo vai sair fora e cai atrás do goleiro, dentro do gol. Passa de novo, por favor, pra gente ver como não, se não dá a impressão que essa bola vai sair fora. É o efeito que quer ver? Pega. Olha só, olha aí. O goleiro olha, pá, já é tarde. É impressionante. Isso, é, né? E você tem que aliar a velocidade do último movimento da perna. É onde você, como o tênis, por exemplo, top spin, que você bate no tênis, né? A velocidade do braço que chega na raquete ao encontro da bola é o mesmo movimento usado com o pé. Aí você pega a força com o momento exato da queda da bola para ela chegar ao gol. Agora, isso é muito treino para conseguir isso, sim. Né? Você saber a hora ideia, que a bola vai cair. É, eu, antes de bater minha primeira falta como profissional... Eu devo ter treinado cerca de 10 mil faltas antes de conseguir bater a primeira. E você pediu para bater? Como é que foi? Não pedi para bater. É que quando no meio de 96, meu time não fazia muito gols de falta. Eu ainda era reserva no São Paulo. Zete era o goleiro titular. E eu comecei a chegar mais cedo, sempre ficava treinando, batendo sozinho, 100, 120 faltas por dia. E aí o índice de acerto foi ficando cada vez melhor. E o Muricy Ramalho, que hoje é meu treinador, que foi campeão brasileiro com a gente, na época era também meu treinador. Nas categorias de base. E aí ele, no profissional, ele me autorizou. Me disse, olha, se você tiver confiança, se você se sentir bem... Vai lá. No jogo. E foi um jogo, sabe, contra quem, minha primeira falta? Contra o Fluminense. Mas não foi gol.
O goleiro defendeu, deu rebote. Quem era o goleiro? Ah, não consigo lembrar hoje, faz tanto tempo, vamos fazer já, vai fazer agora 10 anos, ano que vem, aí que eu bati essa primeira falta. E mas não... deu um rebote, no rebote o nosso jogador perdeu o gol. Mas foi a primeira falta que eu bati. Aliás, eu ia te perguntar isso, quantas faltas você bateu antes de converter o primeiro gol? É. Em jogos? É. Acho que na quarta ou quinta. Na quarta ou quinta falta eu já fiz meu primeiro gol. Foi, eu comecei a bater em janeiro de 97, no dia 15 de fevereiro de 97 eu fiz meu primeiro gol. E aí você ia lá e pedia pra bater, como é que é? Porque... Depois de feito esse gol? Não, antes de ser feito o primeiro gol. Não, antes de ser feito. Ele me autorizou e disse, olha, se você tiver confiança, vai lá e executa a cobrança. E eu bati contra o Fluminense, quando ele defendeu, eu bati logo em seguida contra o Flamengo, deu no Maracanã, no travessão, acabou não entrando a bola. E acho que a terceira ou quarta falta foi o que fiz no primeiro gol, que ajudou muito, né? A ganhar confiança para dar continuidade nessa... E se bem que o primeiro gol, pelo que eu vi ali, foi um gol muito mais de impacto do que da bola colocada, né? Porque ela ainda bateu na barreira. Foi no canto do goleiro. Não, o primeiro gol da minha carreira foi um dos últimos que passou no teu VT. E foi no canto do goleiro. O goleiro achou que eu bateria por cima da barreira, ele deu o passo antes pro lado. Ah, pensei que é um que batia, que bate na barreira. Não, aquele não. Aquele foi um jogo já mais recente. Vamos ver aqui as defesas. Não são as melhores da tua carreira, porque não deu pra gente selecionar. Mas tem algumas muito boas. Vamos ver. Isso, esse jogo é... São Paulo e Figueirense. Eu fiz dois gols nesse jogo. Tá 2-1 esse jogo e eu fiz um gol de falta e um gol de pênalti nessa partida. Essa desviou na barreira a bola. Aí contra quem é esse eu já não consigo lembrar quem é. Vasco, não era Vasco? É, não tô conseguindo. É Vasco. É Vasco da Gama no Rio de Janeiro, São Januário. Aí é contra o Deportivo Táchira na Venezuela esse jogo. Foi o mesmo jogo. Ah. É. Pô, gente, beleza. Na sua casa, quantas fotografias ampliadas você tem de você no ar defendendo? Não, pouquíssimas. Eu tenho agora, a gente vai guardando das conquistas, né? Você levantando o troféu, dos campeonatos conquistados. Eu acho que isso é bacana para ter para a posteridade. Eu não sou um goleiro que se atira muito, se joga muito. Eu prefiro o melhor posicionamento e fazer a coisa. Você prefere defender mesmo? Prefiro tentar defender a bola. Se não precisar cair no chão. Vem cá, assim. E as gêmeas? Que esporte elas vão praticar? Ah, não sei. Elas são. Então, que idade? Elas fizeram um ano e 11 meses. Estão fazendo um ano e 11 meses. Vão fazer agora em dezembro 2 aninhos de idade. Beatriz e Clara, que estão com certeza assistindo o papai em casa. São duas fofas, duas coisas. Viram como o papai é bom de fazer gol. É, viu? E viram como o Fluminense também, às vezes, faz. É. Beijo pras meninas. Elas Rogério, muito lindas, obrigado pela tua presença. Parabéns. Eu que agradeço. Ah. Esse A foi forçado aqui. Alguém falou que ninguém. O pessoal não gostou muito aqui. Não. Então tá bom. Como é que se diz? Pessoal da torcida organizada. É, da torcida organizada. Não é verdade, todo mundo aqui fez o A, foi geral. Daqui a pouco a gente volta.